Área Sobrenatural. Resolvi sim, tá passando aqui, tá, pessoal? Tô com uma roupa de gravação aqui. Mas é porque já tava lá dentro do carro. Só tinha pego a câmera mesmo, certo? Cara, cê é louco. Olha como é que tá isso aqui. Opa! Cara, que é isso, mano? Cara, que é isso, velho? Cara, olha isso, mano. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, tem um animal preso aqui, ó. Cara, meu coração foi a mil. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, você é louco? Eu juro que eu achei que eu tinha visto o demônio aqui agora, a hora que eu fui abrir a porta. Cara, meu coração foi a mil aqui, ó. Bom, pessoal, eu acho que o animal preso aí não é legal, tá? Eu vou tá voltando lá agora e avisando ao proprietário, certo? Eu tô pensando em abrir isso aqui e ele pode vir pra cima de mim aqui, ó, certo? Porque eu acredito que o animal não pode ficar preso aqui. Ele deve ter ficou preso aí sem querer, certo? Igual aconteceu lá, que eu acredito... Virar aqui, pessoal. Eu acredito que isso aqui deve ter acontecido, certo? E algo me guiou aqui pra estar livrando esse animal aqui dessa situação. Porque ele deve estar com muita sede aqui, certo? E fome. A gente não sabe o tempo que ele está aí dentro, certo? Porque eu acredito que o animal não esteja preso aqui pelo proprietário. Porque um animal, quando ele é separado no local, ele é separado no próprio pasto ou em coisa desse tipo. Ele deve ter entrado aqui e ficado preso aqui dentro. Igual aconteceu lá na casa dos ossos. Vocês podem ver aquela ossada. Aquilo lá eu acredito que o animal ficou preso lá e acabou morrendo lá dentro de sede e fome. Tá? Com certeza morre de sede primeiro, que é de desidratação. Cara, eu vou ter que dar um jeito aqui. Eu não posso deixar esse animal desse jeito. Certo? Ele preso aqui não pode. Eu vou estar abrindo aqui. Certo? Deixa eu ver se a câmera tá pegando. Isso, deixa pegando, certo? Seguinte, eu vou abrir aqui. Se eu sair pra lá, eu fico preso. Então, eu vou sair e vou fazer essa curvinha e torcer pra que esse animal saia. Thank you.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, tem que ser rápido aqui, tá? Na abertura, pra mim virar a lanterna pra frente mesmo, assim, muitos bichos vindo aqui. Pra quem assistiu o vídeo aí durante o dia aqui, tá? Viu aí? Eu acredito, tá? Alguma coisa me guiou até o local, porque eu fui pedir a permissão pro proprietário, certo? E da permissão, era pra mim ter ido pra casa, tá? E vindo gravar à noite, certo? Que é agora que eu tô fazendo essa filmagem. Então o vídeo durante o dia, alguma coisa me guiou aqui pra tá vindo ajudar aquele animal que tava preso ali no local, ok? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Posso deixar de comentar, tá, pessoal? Logo ali embaixo, ó. Cara, deixa eu ver se... Parece que... Pera aí. Será que removeram? Ah, não. Tá aqui, ó. Eu olhei lá pra baixo e não via. Certo? Aqui, pessoal. Bem aqui nesse local. Certo? Aqui foi onde morreu. Faleceu. Certo? O senhor aí tem muitas folhas no chão. Complicado de pisar em lugar que tem folha assim, hein? Tá, aqui foi aonde faleceu uma pessoa aí nesse local, certo? Preciso contar pra quem ainda não conhece, certo? Olha, muitas folhas e com cuidado aqui ao chão, tá? Me aproximar aqui daquela casa, onde durante o dia aqui, certo? Teve aquele animal que eu acabei... abrindo a porta ali pra ele sair. Cara, tempo de quaresma. Eu entrei nessa casa aqui, pessoal. E eu escutei um barulho. Eu acredito que o barulho que eu escutei durante o dia foi aqui. Certo? Então... estar entrando aqui agora, sim, e depois indo para aquela outra casa lá. Peço licença aqui do local. Se eu não venho aqui, com certeza ele preso aqui nesse lugar, dependendo da quantidade, os dias, o tempo que ele ficasse aqui, certo? Com certeza já estaria morto.
mais entro aqui pra acabar passando a noite. Esfrego aí, ó, se esfrego, tá vendo essas manchas aí, ó? Aqui, ó. Eu vou sair, pessoal, porque o morcego ele acaba tanto urinando como soltando fezes. Não é legal. Certo? No momento do voo dele, tá? Então, deixa ele quieto ali. Agora, uma coisa que eu me pergunto aqui, pessoal. Me responde. Eu não entendo. Me responde uma coisa, pessoal. Como o animal entra nesse local, certo? Fica, a porta fecha com ele lá dentro. Como? Com todas essas coisas aqui. Cara, eu fico sem entender. Opa, opa, opa. Sentimento, pessoal. Onde? Cara, olha isso, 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 cara, olha isso, pessoal, cara, olha isso, cara. Oi. A porta, ela é muito difícil. Cara, eu não sei como aquele animal ficou preso aqui. Então agora, eu acredito que deve estar explicado aqui. Cara, que triste. Tá? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, eu vou estar voltando lá para aquele local, certo? Opa, opa, opa. Cara, você é louco. Thank you.
isso, olha isso, pessoal, a porta tá aberta, cara. Louco, olha isso. A porta tá aberta ali, ó. Cara, eu entrar pelos fundos, cara, e a porta tá aberta aqui, pessoal. Cara, minha cabeça já tá doendo. Ai, minha nossa. Peço licença aqui do local. Cara, que cheiro forte que tem aqui, vocês não tem noção. Tem um cheiro muito forte aqui nesse lugar. Cara, que sentimento que tem aqui, pessoal. O sentimento aqui no local, ele é forte. Eu sempre vim por aqui, tá? Opa! Cara, passou algo aqui ao meu lado. Passou algo aqui ao meu lado, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Ai, cara, olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, mano! Opa, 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 opa! Cara, olha isso, pessoal! Olha, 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 olha isso, cara! Impressionante, cara do céu! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! É isso, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.
sai.